Jesus falou. Alguns de vocês acabaram de descobrir agora mesmo, eu preciso aceitar Jesus como meu Salvador. Some of you disqualified yourself. Alguns de vocês se desqualificaram. So you need to do business with God right now. E você precisa fazer um negócio com Deus agora mesmo. You need to allow the Holy Spirit to speak truth over you. Você precisa permitir que o Espírito Santo fale a verdade para você. Silence the lies of the enemy. Para silenciar as mentiras do inimigo. So while the worship team is playing. Então, à medida que o time da, a equipe da adoração está tocando, eu vou te convidar para vir aqui à frente, orar com um desses pastores, share with them whatever it needs to be shared. And compartilhe com ele. Let's do business here at the altar. Compartilhe com ele o que você precisar compartilhar e vamos fazer um negócio aqui no altar. Holy Spirit, Espírito Santo, I pray that you would draw every person. Eu oro para que cada pessoa that needs a touch of God, que precisa de um toque de Deus, that needs to do work right now, que precisa de ser trabalhado that agora, needs the Holy Spirit to move on their behalf, que precisa que o Espírito Santo se mova em favor deles, they would come forward and do business right now, que o Senhor toque para que eles venham aqui na frente para lidar com o Senhor agora. Come on. Um desses pastores, come on. Vem aqui. Come on. Venha. They're ready to pray with you. Eles vão orar. Vamos orar. Vem aqui. Let's pray. Vamos orar. Thank you.
Obrigado.